Perguntas Design Team, manda sua pergunta e eu respondo aqui o mais rápido possível. E não se esqueça, assine o canal Design Team, que fica no YouTube, vai lá, assina. E eu tenho aqui a pergunta que eu vou responder. Rodrigo, como lidar com o feedback de clientes que nem tudo o que querem dá para fazer, pelas limitações tecnológicas? Bem, é uma pergunta bem difícil, para variar. E, na real, eu tenho um amigo, um desenvolvedor, que é do coração, e ele vira e fala assim, Rodrigo, tecnologicamente falando, tudo é possível fazer. Tudo vai depender de budget, de grana e de tempo. E também de pessoas, sabe? Daí falamos de conhecimento, ou seja, nada é impossível, tudo é possível. Sendo assim, você vai ter que mostrar matematicamente para esse cliente que é possível fazer, desde que ele invista mais, muito mais. Mostrando dessa forma, talvez ele volte atrás, porque quando falamos de dinheiro, falamos de investimento, de budget, o bicho pega, principalmente para clientes. Clientes muitas vezes não querem. Nesse caso, eu tenho uma ideia vaga do que você está falando desse tipo de cliente, ele não vai querer investir muito. Então, vai por esse caminho. Fale a linguagem da qual ele entende. É uma das saídas, tá? Existem várias possibilidades de você conseguir argumentar e ainda corre o risco de você não conseguir. Isso é normal. Mas vá por essa tentativa. Fale da grana. Cara, é investimento. Fazer, eu posso fazer qualquer coisa. Eu posso fazer um robô pra você, sabe? Um bip da Boston Dynamics. Mas vai precisar de todos esses elementos e esses elementos correspondem a dinheiro. Talvez assim ele entenda e ele desista de fazer coisas que possuam limitações tecnológicas.